Olá, boa noite a todos. Sejam bem-vindos a mais um programa Talk Show em Farma e Saúde do About Me. Para quem não me conhece, meu nome é Newton Veloso. Eu sou responsável por uma empresa de recrutamento e seleção exclusiva do mercado farmacêutico e demais organizações da área de saúde. Trabalho com esse processo de ajudar as pessoas e as empresas na busca por talentos. Estou aqui hoje como um apresentador. Eu vou conduzir essa conversa com vocês, esse programa Talk Show e Farma e Saúde, que acontece todas as segundas-feiras, sempre às 20 horas, neste canal aqui do YouTube. E hoje estamos aqui já na nossa 34ª edição. Então, muito obrigado pela presença de vocês, para quem estiver agora chegando, para quem vai assistir esse programa mais tarde e outros dias. O propósito desse programa Talk Show é apresentar temas relevantes deste mercado da área de saúde. E então eu convido profissionais que são executivos, especialistas, médicos, que possam contribuir com informações, com ideias, com sugestões, com conteúdo e com muito conhecimento, para que eles possam compartilhar com vocês esses conhecimentos nessas lives. Então, esse material que está sendo transmitido agora ao vivo fica gravado para que vocês possam também assistir mais tarde. Para uma audiência especial que são vocês, uma audiência muito seleta e de alta qualidade. Muito obrigado novamente. Antes de iniciarmos aqui o nosso bate-papo, eu faço aqui alguns agradecimentos a algumas empresas que nos apoiam na divulgação desse projeto. Duas delas são dois veículos de comunicação do mercado de saúde. Um é o site Panorama Farmacêutico, um site bastante conceituado em termos de informações do mercado farmacêutico e saúde como um todo, presente em todas as redes sociais, muito bacana para quem busca qualquer tipo de informação. A tradicional revista Upfarma, e também há duas entidades, que são a Abralog, que é a Associação Brasileira de Logística, e a Abracro, Associação Brasileira das Organizações Representativas de Pesquisa Clínica. Meu muito obrigado. Aproveito também para disponibilizar esse espaço, caso você tenha uma empresa ou trabalhe para alguma organização e queira divulgar a sua marca nesse espaço, seja do ponto de vista institucional ou até mesmo comercial. O espaço está aberto para que possamos conversar sobre a sua necessidade. Então, feitas as devidas apresentações e aberturas, vamos então entrar no nosso bate-papo de hoje. O nosso tema é um tema muito importante, o um tema ligado à área de saúde, que se chama Abril Marrom, mês da prevenção da saúde ocular e combate à cegueira. E para debater esse tema hoje, eu convidei duas pessoas, uma médica, uma oftalmologista bastante conceituada, que é a doutora Cláudia Del Claro, e um executivo do mercado de saúde da indústria, que é o Antônio Miguel Mendes, na qual eu peço que entrem na sala de transmissão. Sejam muito bem-vindos. Olá, doutora Cláudia, olá, boa noite. Antônio, boa noite também. Muito obrigado pela presença de vocês. Não tenho dúvida que vocês vão dar um show aqui hoje de informações, de conteúdo. Novamente, muito obrigado pela presença. Muito bem. Melhor maneira para nós iniciarmos aqui nosso bate-papo seria solicitando que vocês se apresentem à nossa audiência, lembrando que muitas pessoas vão vê-los mais tarde, num outro momento. Então, gostaria de convidar inicialmente a doutora Cláudia Del Claro para se apresentar, e na sequência o Antônio, e aí a gente já vai engatar uma terceira no bate-papo aqui sobre o nosso conteúdo de hoje. Doutora Cláudia, boa noite, muito obrigado pela presença. Boa noite, Nilton. Agradeço demais o convite. Me sinto super honrada de estar aqui nessa live juntamente com o Antônio. Prazer estar aqui com este objetivo, né, de divulgar esta campanha tão importante que é o Abril Marrom. Eu sou Cláudia Del Claro, sou oftalmologista em Florianópolis, atuo nas áreas de córnea, catarata, cirurgia refrativa e há 4 anos iniciei um trabalho educativo nas redes sociais. Faço um trabalho educativo com o objetivo de ajudar as pessoas a cuidarem melhor de seus olhos, a fazer com que as pessoas tenham mais cuidado com sua visão, notem a importância de preservar os olhos, de prevenir as doenças oculares. Hoje, estou muito feliz que o meu canal atinge, em média, 500 mil pessoas por mês, e Parabéns. através de vídeos gratuitos e com conteúdo educativo, as pessoas conseguem ter mais noção e têm sido ajudadas. Muito obrigado pela apresentação, doutora Cláudia. Por favor, Antônio Mendes. Muito boa noite. Boa noite, doutora Cláudia. Muito gosto em revê-la. Também sou um seguidor das suas redes sociais. Realmente uma pessoa com conteúdo muito interessante. E Newton, muito obrigado e About Me pelo convite de estar aqui hoje presente. Então, quero-vos comentar o meu nome. Sou António Mendes, sou português. Trabalho no Brasil há 4 anos. Estou como diretor da unidade de negócio da Vision Care da Alcon Vision Care Brasil.
Já trabalhei em Portugal, na minha origem, onde comecei na Alcon, no meu percurso. Já vivi também em Espanha, trabalhei em Barcelona na Alcon. Já trabalhei nas duas unidades de negócio da Alcon, na parte da Vision Care e na parte cirúrgica. Estou há 4 anos, então, a liderar aqui no Brasil a área da Vision Care. E tem sido um desafio super interessante num país com tanta diversidade, com tanto conhecimento, com tanta gente talentosa. Tem sido realmente uma experiência incrível estes 4 anos aqui no Brasil. Muito bacana. Muito obrigado pela sua apresentação, Antônio. Agora estamos devidamente apresentados. Eu faço questão de reforçar com vocês. Temos aqui os dois lados, né, do mercado da oftalmologia, uma médica especialista e um executivo da indústria. Então, uma visão clínica, uma visão de negócios, que se complementam, que vão trazer uma riqueza muito importante para esse nosso bate-papo de hoje. Bom, eu queria fazer uma pequena introdução para as pessoas, para que possamos, então, esquentar, assim, fazer um esquenta aqui do nosso assunto, né, fazer uma pequena introdução de mercado. E eu peço licença para vocês que eu vou ler um pequeno texto que diz o seguinte, uma pequena introdução para todos nós, né, que diz o seguinte: apesar da boa parte das doenças visuais serem preveníveis e tratáveis, né, o número de deficientes deve aumentar devido aos maus hábitos de saúde e doenças crônicas. Cerca de 60% dos cegos brasileiros poderiam ter evitado a cegueira, né? Hoje, cerca de 1,5 milhão de brasileiros são atingidos pela cegueira. Com cerca de 60% das doenças que levam à cegueira são tratáveis, a descoberta das doenças nas fases iniciais poderia evitar que 900 mil pessoas não estivessem cegas. Ou seja, se tivessem procurado um oftalmologista mais cedo, talvez não tivessem cegas, né? Esse é o grande dilema que nós vamos discutir nessa noite, com um embasamento de mercado e uma visão mais técnica da médica, né? Então, começo perguntando aqui, direcionando minha pergunta aqui para a doutora Cláudia, né? Doutora Cláudia, o que que é, pode explicar para a gente o que que é o abril marrom, qual a sua importância para nós? Sim, Newton, o Abril Marrom foi uma campanha criada em 2016 pelo doutor falecido Suel Abjanra, e essa campanha ela tem como objetivo conscientizar toda a população das diversas formas de cegueira e combater a cegueira. Essa campanha, o nome dela vem através da cor da íris. A cor da íris da maioria dos brasileiros é marrom, então ficou o nome Abril Marrom. Várias entidades médicas, Conselho Brasileiro de Oftalmologia, as outras sociedades, todos aderiram a esta campanha, e os médicos particulares, então organizações governamentais também aderem a esta campanha. Então, todo mês de abril, nós reforçamos mais ainda os nossos canais de comunicação para que haja essa conscientização. Muito bem. Você poderia complementar um pouquinho? Acho que a doutora foi muito clara, eu só complementava com o dia, porque o abril, não é? Foi escolhido no dia 8 de abril por ser o dia nacional do Braille. Então, acho que é curioso a data e a referência a abril, é essa a razão que eu tive a ler um pouco e estudar um pouco sobre isso, e achei esse dado bastante curioso. Além de muito curioso também a questão da cor da íris, super engraçada a associação na cor da íris. Uhum. Quer dizer que no Brasil nós temos, então, diversos meses com diversas cores, né? Temos outubro rosa, né? Se eu não me engano, é isso? Novembro azul, né? São causas nobres, né? Outubro rosa, se eu não me engano... Outro mês bastante importante para nós é o julho violeta, que é a campanha contra o ceratocone. Ah, olha só, você não sabia. Ceratocone é uma doença na córnea e ela, o principal fator de risco dessa doença é o hábito de coçar os olhos. Então, é uma campanha conscientizando o perigo de coçar os olhos. Muito interessante, e complementando o que a doutora Cláudia disse, inclusive eu vi e li um livro do doutor Renato Ambrosio, o professor Renato Ambrosio do Rio de Janeiro, que teve uma ação muito, muito interessante sobre esse tema, e editou um livro, inclusive, para crianças, para terem cuidado de não coçarem o olho. Então, é um tema muito interessante também para debater no futuro. Pensando aqui no mercado brasileiro, que nós estamos falando, focando um pouco mais no Brasil, nesse bate-papo nosso, vocês poderiam nos contar quais são as principais doenças que afetam a visão dos brasileiros? Quais são essas principais doenças? E contar para a gente um pouquinho o que elas são, como é que elas agem, né, nesse sentido, e como é que nós podemos pensar em algum tipo de diagnóstico de prevenção de uma maneira mais ampla, assim, quais são as principais doenças que falam, poxa, isso aqui você tem que prestar atenção, né?
Se me permite começar assim, eu posso tocar um pouco nas doenças, as principais doenças na área Sim. oftalmológica são, da cegueira são a catarata, Catarata. catarata é muito, muito prevalente, tem uma prevalência muito elevada, o glaucoma também é uma doença que causa a cegueira, uma incidência muito, muito elevada, temos a retinopatia diabética, a DMRI, que é a degeneração macular relacionada à idade, também é uma doença com muita prevalência, e por último é também a cegueira infantil. Então, são estas as cinco maiores doenças e com maior prevalência. Se a doutora Cláudia quiser detalhar alguma delas. Sim, então, vamos começar falando a respeito da cegueira infantil. A cegueira infantil, mais ou menos de 0,5 a 0,6 crianças a cada 1.000 nascidas são acometidas por cegueira. As maiores causas de cegueira são doenças congênitas, como rubéola, doenças que são transmitidas ao feto durante a gestação, que ocasionam catarata, que podem ter outra causa também, glaucoma congênito, tumores intraoculares. Então, essas seriam as maiores causas. Mas, graças a uma grande iniciativa do governo, principalmente em apoiar a prevenção dessa cegueira infantil, praticamente todas as cidades brasileiras, elas têm uma lei em que estabelece a necessidade de toda criança ser submetida ao teste do olhinho quando nasce. Então, esse teste do olhinho é um teste muito simples, barato, não é necessário ser realizado por oftalmologista, em que o médico, o pediatra ou mesmo a equipe de enfermagem passa uma luz vermelha no olho da criança e se nota algum reflexo diferente, então aí sim já é encaminhado imediatamente para a equipe da oftalmologia. Com isso, a gente já consegue triar essas doenças de nascença, que por acaso poderiam ser a catarata, o glaucoma ou esse tipo de tumor que chama retinoblastoma. Então, isso já ajudou muito, ajuda a prevenir, porque essas doenças também, o quanto antes descobertas, têm um total prognóstico diferente, ao contrário de que se os pais levassem a criança para casa, daí muito provavelmente se retardaria a ter esse diagnóstico e aí provavelmente levaria à cegueira desta criança. Então, eu Doutora, acho que. esse teste está disponível em muitos hospitais? Sim, a grande maioria, até esse, eu vou deixar disponível depois esse censo do CBO, Conselho Brasileiro de Oftalmologia, faz uma compilação anual com dados do IBGE, dados da Organização Mundial da Saúde, e ele faz essa compilação anual. Nós temos os últimos dados aqui de 2019, mas eu vou deixar o link Sim. aqui para você colocar depois na descrição. A gente Para coloca. quem gostar, quem quiser consultar. Mas até então, até a final deste material, não existia um consenso nacional, assim, então não era obrigado o território inteiro nacional fazer esse teste, mas a grande maioria das cidades, dos municípios, acatam, sim, porque é um teste que é rápido, barato. Qualquer pessoa pode Perfeito. fazer, qualquer profissional ali da saúde que está ali, e é extremamente eficiente. E as outras doenças, tem alguma descrição a mais? Então, aí, vamos começar pela maior causa de cegueira. Qual que é a maior causa de cegueira no nosso meio? Bom, contando com a população do Brasil hoje, em torno de 208 milhões de pessoas, cerca de 1,5 milhão são cegos. A maior causa de cegueira é a catarata, mas ela é uma causa reversível. Por quê? A catarata é a opacificação do cristalino. O cristalino é a lente do olho, que vai se tornando opaco por uma ação natural do envelhecimento do nosso corpo. 100% das pessoas terão catarata, mas aquelas pessoas que moram em regiões afastadas, aquelas pessoas que não têm acesso a boas condições de saúde, acabam ficando cega por falta da cirurgia. O tratamento é cirúrgico. Então, ainda existe várias, assim, do ano de 2000, em 1990 para cá, evoluiu muito. Surgimento de várias campanhas, o Conselho Brasileiro de Oftalmologia tomando a dianteira em incentivar essas campanhas. Então, conseguimos aumentar muito o número anual de cirurgias de catarata.
mas ainda está aquém. O objetivo é que a gente faça mais, seria o ideal, assim, para conter a cegueira pela catarata, seria em torno de 700 mil cirurgias de catarata anuais, sendo que essas 65% elas devem ser pela saúde pública. Então, a saúde pública tem uma grande parcela de responsabilidade no tratamento dessas doenças oculares, né? Sim. Com absoluta certeza. A segunda doença, a doença que nós consideramos a maior causa de cegueira no adulto, é o glaucoma. O que é o glaucoma? O glaucoma, ele é uma doença que ele causa pressão ocular elevada e danifica o nervo óptico. Essa pressão alta faz dano no nervo óptico, um dano irreversível que causa a cegueira. Só que a causa da cegueira do glaucoma, ela é silenciosa. É uma doença que só numa minoria dá alguns sintomas de dor e desconforto, mas a grande maioria dos pacientes passa ileso. Eu vou contar, ileso até ficar cego, né? Então, eu vou dar um exemplo para vocês entenderem, um exemplo triste que aconteceu com um paciente que não era meu paciente, mas ele me procurou no desespero. Aconteceu o ano passado, um homem de 47 anos, fez sua última consulta oftalmológica com 42 anos, ficou cinco, foi lá, reviu a receita do óculos, mandou fazer o óculos e esqueceu do oftalmologista. Não foi mais, o óculos estava, ele achava que estava bom, tal, correria, trabalho, muito ativo. E aí, 5 anos depois, um dia ele quase sofreu um acidente, e aí que ele percebeu que ele estava com a diminuição do campo visual. Dali foi em questão de poucos meses, ele ficou cego, totalmente cego. Puxa vida. E ele chegou para mim chorando, desesperado, se não tinha alguma coisa para fazer com ele. Então, esse é o nosso grande dilema, sabe? Que é uma doença silenciosa, que às vezes as pessoas, por falta, têm acesso, mora num grande centro, tinha condições de saúde financeiras para procurar um oftalmologista, mas não tinha informação. O outro lado da moeda são as pessoas que estão sofrendo esta doença silenciosa, estão ficando cegas, mas também não têm, mesmo que elas quisessem, elas não têm condição. É um grande problema de saúde pública, né, que encontramos. Doutor, só uma pergunta, essas doenças afetam os dois olhos ou não, necessariamente? Geralmente sim. Geralmente é bilateral o problema. Tá, perfeito. Tá? A terceira doença aqui do adulto que nós vamos comentar é a degeneração macular relacionada à idade. É a maior causa de cegueira no idoso. Uhum. É uma doença genética, tem fatores ambientais, como a exposição ao sol, pessoas da pele branca, hábito de fumar, e é bastante prevalente, mais ou menos 30% da população acima de 70 anos pode ser acometida por essa doença. Uhum. E também, quanto mais cedo se descobrir, mais nós conseguimos promover um tratamento antecipado para que tenha um melhor prognóstico. E a última causa de cegueira bastante importante é a retinopatia diabética. A diabetes é uma doença também extremamente prevalente em nosso meio, e através de níveis elevados de glicemia, a pessoa, com o passar do tempo de diabetes, geralmente após 10 anos de diabetes, ela já apresenta manifestações na retina. Uhum. E aí também, todo diabético necessita deste acompanhamento. Então, se por acaso for descoberta a doença, ser providenciado o tratamento o quanto antes, para que isso seja, para que tenha o melhor prognóstico possível. Quando demora, aí sim a situação fica difícil e muitas vezes acaba em cegueira. Então, de uma maneira geral, aqui, as maiores causas de cegueira, sim, elas são preveníveis, sim, existe esse número, assim, assustador, esse número que revolta, que nós ficamos pensando, mas como, mas não é possível, é um número que nós não conseguimos aceitar, que 60, 70% dos cegos hoje poderiam estar enxergando normalmente se tivessem condições de prevenção adequada. Uhum, uhum. Poxa, doutora, eu gostaria de ter conhecido a senhora alguns anos antes. O meu falecido pai, ele sofria de essa doença última que a senhora falou, por causa de diabetes. Ah, é? E,
É, poxa vida, ele que tratou, né? Mas gostaria que tivesse eventualmente passado pelas suas mãos, mas não teve essa oportunidade. Mas ele ficou cego de um olho, a gente sabia que era diabetes, e do outro olho, ele dizia ele que chegava uns 40%. Eu achava que chegava uns 15%, mas tudo bem, ele É. era muito valente, mas. A semana passada eu fiz uma live com uma colega especialista em retina. Eu não sou especialista em retina, mas tenho muitos pacientes com diabetes. E a gente estava conversando justamente sobre isso. A diabetes, ela causa cegueira, mas ela causa cegueira quando a pessoa não cuida. Tá. Porque se a pessoa tem uma, se ela encara a doença com seriedade, se ela segue as recomendações, se ela acata o tratamento e acata o acompanhamento oftalmológico, ela não vai ficar cega. A Perfeito. pessoa fica cega porque ela descuida. Muito Ou não bem. tem acesso, né? Que é isso que a gente vai abordar aqui. Sim. Então, pelo que podemos, a gente pode resumir aqui, tem cinco doenças importantes no Brasil, é isso, né? São foco de atenção do mercado oftalmológico, tanto do ponto de vista clínico, talvez também quanto do ponto de vista de mercado, em termos de oportunidade de suporte aos médicos no fornecimento de insumos, medicamentos e equipamentos. Acho que o foco da indústria está aí também, trabalhando em conjunto para conseguir melhorar a qualidade de vida das pessoas, né? E falando em mercado, Antônio, você que trabalha no mercado, na indústria de mercado de oftalmologia, você poderia passar para a gente assim, uma ideia desse mercado? Como é que funciona esse mercado de oftalmologia no Brasil? São muitas empresas, são muitos hospitais dedicados, existem clínicas especializadas, segmentos mais prioritários da área de negócios. Quantos médicos existem dedicados, oftalmologistas nesse mercado? Talvez trazer para a gente alguns números de vendas, volumes. E esse mercado é um mercado que está parado, está crescendo. Dá uma ideia para a gente de uma amplitude, assim, mas a gente possa ter uma noção bem ampla, mas do que estamos falando nesse mercado de oftalmologia do Brasil? Assim, dados bem interessantes do mercado da oftalmologia do Brasil, até porque é um mercado que tem taxas de crescimento muito elevadas devido à população que tem uma tendência de envelhecimento elevada. Então, nós quando analisei os últimos dados da oftalmologia, estamos a falar de oftalmologistas do Brasil, estamos a falar em ordem dos 20.500 oftalmologistas. Vamos falar no número redondo de 20 mil oftalmologistas. Mas um dado muito interessante que eu encontrei foi que aumentou muito o acesso à oftalmologia no Brasil. Nós tínhamos em média um médico para 17 mil doentes, e muito concentrado no Sudeste, isso há 10 anos atrás, 15 anos, 10, 12 anos atrás, e hoje temos um doente. Um médico para 9.200 doentes. Ou seja, o acesso está realmente a dar-se, e acho que aí as sociedades, como o CBO, têm feito um trabalho muito forte de aproximar e de dar acesso e trabalhar para o acesso à população. Mas o mercado é aquecido, é um mercado que cresce, então tem taxas de crescimento nominais na ordem de 24% quando olhamos de 2017 a 2020, portanto é um mercado Puxa forte, o vida, mercado da oftalmologia, cresce muito. na ordem dos 2,7 bi. Então é um mercado forte. Quando nós olhamos a taxa anual composta, que é um dado mais financeiro, mas é o CAGR do mercado da oftalmologia, estamos a falar num crescimento de 7%, ou seja, um crescimento sólido e estruturado. E então isso mostra que é realmente um mercado que tem força e que está quente e ativo. Quando nós falamos na indústria e nos maiores laboratórios, a pergunta que me fez, né, eu estou dos maiores laboratórios. Assim, fica, não quero parecer deselegante, mas há cinco laboratórios realmente fortes na indústria, há outros, e trabalha-se de uma forma muito profissional. Todos os laboratórios e todos os meus concorrentes são muito profissionais. Eu acho que é uma área que também me dá muita satisfação trabalhar porque tem esse profissionalismo. Empresas como Allergan, Modifarma, União Química, que são laboratórios nacionais, a Johnson & Johnson. E a Alcon, nós somos uma empresa que é líder mundial nos cuidados da visão, nós somos uma empresa só de oftalmologia, e isso, temos muito orgulho sempre em dizer isso. Então é um mercado bem forte e bem aquecido. É isso, não sei, acho que respondi um pouco à pergunta e esse dinamismo que este setor representa, mas é um setor que busca sempre muita inovação, então tem um drive muito forte por inovação. E também tem três segmentos muito fortes neste segmento.
Um é a parte do olho seco, do olho do dry eye, a parte dos colírios, em que nós também, Alcon, temos uma forte preocupação em desenvolver inovação, colírios que pomos no mercado com uma linha muito forte, como temos o Sistan. Temos os descongestionantes, uma área também que é muito pesada, e temos medicamentos também para a parte do glaucoma. São três áreas mais muito fortes. Depois tem outras áreas, como na parte cirúrgica, a catarata, a parte da retina. Então é uma área muito, muito, um mercado muito ativo e muito aquecido do ponto de vista de inovação e de acesso. Perfeito. Doutora, do ponto de vista médico, clínico, a indústria farmacêutica está atendendo bem as necessidades aí dos médicos para as doenças do Brasil? Nossa, com absoluta certeza. Nós temos um nível internacional. Temos acesso a tudo que os nossos colegas da Europa, dos Estados Unidos acompanham. Eu sempre costumava, né? Nos bons tempos da nossa vida livre, eu costumo sempre ir a um congresso americano, um congresso europeu. Nós temos o mesmo nível. Muito bom. Graças, nós temos um acesso, assim, a indústria acompanha, de fato, as lentes intraoculares, os colírios, os medicamentos, os devices. Nós temos tudo do bom e do melhor aqui. É, a gente vai falar um pouquinho mais para frente sobre o acesso ao mercado, tudo isso, mas pelo que vocês estão me dizendo, o que há de melhor do mundo também está disponível, está presente no Brasil, talvez não disponível para todos, né? Mas acho que existe, né? Com certeza. Chegou no Brasil, mas daqui a pouco a gente vai falar se isso está acessível para todo mundo, né? Isso, é, com a globalização do conhecimento, eu acho que nós, os oftalmologistas brasileiros, nos equiparamos aos oftalmologistas de fora, dos Estados Unidos, da Europa, temos acesso ao mesmo conteúdo, temos o mesmo preparo e temos os mesmos devices, temos as mesmas lentes, temos os mesmos medicamentos, então não devemos nada para ninguém em termos de qualidade. Estão chegando aqui algumas perguntas, eu vou passar aqui uma pergunta, acho que mais para a doutora Cláudia, é da Rita Carolina. Boa noite. Ah, ela colocou aqui. Boa noite. Gostaria de saber se doenças autoimunes reumáticas podem causar... cegueira. Não entendi bem. Sim, a pergunta. Assim, ó, se podem causar cegueira, provavelmente. Causar cegueira, isso, deve ser isso. Isso, é. Olha, as doenças autoimunes, elas não existem doenças graves até que acometem a retina, mas elas são doenças mais raras. Via de regra, as doenças autoimunes, elas alteram mais a superfície ocular, elas causam bastante olho seco e desconforto, e eventualmente elas podem causar inflamações dentro do olho. Também exigem cuidado, exigem acompanhamento, todo paciente com doença autoimune, primeiro porque também por causa dos medicamentos que eles tomam, que podem causar efeitos colaterais, os imunossupressores, os corticoides. Então, exige realmente esse acompanhamento, mas não exige uma preocupação exagerada no sentido de cegueira. Perfeito. Tem uma outra pergunta aqui da Leila. Vamos ver se a gente consegue colocar no destaque isso. Gostaria de saber mais sobre pterígio, assim? Eu não sei, é isso aí. O meu médico, não, eu não conheço, o meu médico não sugeriu cirurgia. O que me diz, doutora? Olha, eu faço muita cirurgia de pterígio, eu moro na praia, então a incidência aqui é muito alta de pterígio. O pterígio, tenho muita experiência nisso e faço muito a cirurgia, indico muito. Por quê? Porque o pterígio, acima de 2 milímetros invadindo a córnea, ele já tem indicação cirúrgica. E a gente sabe que ele incomoda. Então, eu não sei se você sabe o que é, Newton. Ele é uma pele, uma película que vai subindo em cima da córnea. Perfeito. É, em algumas regiões eles chamam carne do olho, carne crescida, e ele causa bastante desconforto, olho vermelho, irritação, coceira. Então, não tem porquê, né? A técnica cirúrgica atingiu um nível de excelência, conseguimos fazer uma boa cirurgia, conseguimos fazer um bom pós-operatório e alivia, melhora muito a qualidade de vida da pessoa. Antigamente, tinha essa crença assim, ai não, pterígio, melhor não operar porque ele pode voltar pior. Mas hoje em dia não é a nossa realidade, eu já gosto de fazer em pterígios iniciais acima de 2 milímetros, justamente porque aí ele não afeta a córnea. Como ele vai invadindo a córnea, ele pode invadir, tracionar, a ponto de gerar um grau
Às vezes, esses tempos, eu fiz uma cirurgia numa paciente que talvez ela estava mais ou menos com a situação desta moça. Ela foi num médico e o médico falou, não faz. Vai levando assim. Aí, quando ela chegou, estava enorme. Primeiro lugar, que se ele chega a invadir, se ele chega em cima da pupila, da área pupilar, a pessoa deixa de enxergar. Mas no caso dela, não estava na área pupilar, mas já estava invadindo grande parte da córnea, e aí ele provocou um grau, ela estava com cerca de 4 graus de astigmatismo, provocado pelo pterígio, você vê? Então não tem sentido, nos dias atuais, a gente ficar aguardando, porque uma vez que a pessoa vai ter que fazer mesmo, não existe uma outra forma de tratamento, não existem colírios para isso, então, muito melhor bem. Operar precocemente. Perfeito, daqui a pouco a gente... pega as outras perguntas que estão chegando. Obrigado pelas perguntas, pessoas. É muito importante isso aqui. Seguindo aqui nosso bate-papo aqui, né? Queria falar um pouquinho do mercado público, né? Na verdade, o papel do governo de acesso ao tratamento das pessoas com problemas de saúde ocular. Como é que vocês veem esse governo, como governo de maneira geral, federal, estadual, municipal, não importa agora, as pessoas que não têm acesso, né? Pessoas com baixa renda, estão tendo acesso a tratamentos pelo sistema público de saúde? Como que as indústrias trabalham nessa relação? Então, uma pergunta para os dois. Nessa relação de parceria com o governo fornecendo insumos para os tratamentos. Acho que começando aqui com a doutora Cláudia. Então, hoje em dia, a realidade do Brasil é que cerca de 20% da população, então, assim, mais... 65, 70% da população brasileira necessita de atendimento pelo SUS, necessita da saúde pública, mas de toda a população brasileira, 20% não tem acesso. Puxa. Porque não, no caso da oftalmologia, sim. Os dados que eu tenho deste consenso lá do CBO, de 2019, 20% da população não tem acesso. Justamente por não existirem oftalmologistas nas suas cidades. Então, ainda é um grande desafio, e, naturalmente, essas pessoas que estão ali, se elas não têm acesso à saúde pública, muito provavelmente vão ficar sem o atendimento privado também. Então, é um grande desafio. Mas, hoje em dia, nós vemos que, assim, o máximo tem sido feito, iniciativas de prevenção à cegueira, de iniciativas de... como o teste do olhinho, que foi uma iniciativa excelente e deu super certo. Existem campanhas de prevenção ao glaucoma, existem essas campanhas de mutirão de catarata. Por exemplo, aqui em Florianópolis, nós não temos filas grandes de espera de catarata, nem pelo SUS. Grande maioria da população consegue ser atendida. Então, eu acho que varia bastante ainda essa questão, de acordo com a localização das pessoas, acho que deveria existir essa atenção de acordo com a região, mas eu acho que, de uma maneira geral, pensando em prevenção das doenças oculares, a principal estratégia que a gente detecta e que não é feita é que, então, existem as campanhas já de ordem lá, digamos, já na prevenção da doença, tratamento da catarata, tratamento do glaucoma, tratamento da diabetes, mas quando já está muito avançado. O que falta, na realidade, é que a oftalmologia seja vista como uma especialidade que necessita da atenção primária, que necessita, assim como existe um clínico geral num posto de saúde, um pediatra, um ginecologista, um dentista, deveria existir um oftalmologista também. Antes do Antônio complementar do ponto de vista das organizações, eu só queria, você passou uma informação muito importante, doutora, que quase não existem oftalmologistas no interior, é isso? E estão concentrados nas capitais, e as pessoas do interior vão procurar tratamento nas capitais dos seus estados? Funciona mais ou menos assim? Ou ficam sem, ou não tem nada? Olha, eu acho que funciona mais ou menos assim, viu? Porque... realmente, assim, ó, o número, esses números, eles melhoraram muito, você vê, em torno, no ano 2000, existia um oftalmologista a cada 17 mil habitantes, hoje existe um oftalmologista para cada 9 mil habitantes, ou menos até, eu li outros dados que era um a cada 8 mil habitantes, só que o problema é a concentração. Agora, por quê? Aí já é um outro ponto,
que depois a gente tem que conversar por conta disso, né? O que que leva o oftalmologista a não querer ir ao interior, a não querer ir em regiões afastadas? É um outro ponto que... É um outro ponto aqui da nossa, do nosso da jogo de xadrez que a gente precisava melhorar. Perfeito. Antônio, como é que você vê as empresas nesse relacionamento aí com o governo? Não, assim, as empresas competem de trazer, dar acesso à inovação e procurar que as pessoas tenham acesso à saúde dentro das possibilidades e às limitações que nós temos que seguir de acordo com a lei. Agora, estou muito de acordo com a questão da prevenção que a doutora Cláudia trouxe, eu acho que é fundamental a aposta na prevenção. A saúde ocular nas escolas, o custo que muitas vezes as pessoas não têm para comprar os óculos para os filhos, para as crianças. Uhum. Eu acho que aí sim há um papel a ser trabalhado. Mas eu queria me focar muito no positivo e acho que é uma palavra que é importante trazer aqui para o nosso fórum. É tudo de bom que tem sido feito. Há muita coisa boa que tem sido feita e que há que destacar. Diferentes dados que eu posso falar aqui, assim, o acesso à população, da população aos médicos, é realmente um trabalho notório que as sociedades têm feito. Uhum. É relevante a procura que existe, mas o acesso que se dá, e acho que isso tem que ser destacado. Agora, claro, há dados que indicam, por exemplo, na questão da cegueira que hoje nos traz aqui, que dizem que o custo e o impacto do PIB é 9,9 milhões, enquanto a prevenção dessa área, o custo, o gasto, o investimento seria de 3,7 milhões e poderia diminuir consideravelmente a cegueira. Então, esta conta aqui, esta oportunidade, eu acho que tem que ser feita. Acho que realmente há uma série de pessoas que têm dificuldade de acesso à saúde. Pensar que 161 milhões de brasileiros, de 208 milhões dos dados de 2019, que eu pesquisei, uhum, não tem saúde privada, okay? Vivem do acesso da saúde pública. Uhum. Então, o acesso à saúde pública é fundamental e o trabalho da indústria é trabalhar, é fazer e contribuição de trabalhar ações de sensibilização para a sociedade, colaborar com os médicos em tudo que é parte científica, ajudar os médicos e as sociedades a divulgarem a oftalmologia, isso que nos compete e que a Alcon procura trazer e que a Vision Ketra procura trazer. Perfeito. Então, quer dizer, a indústria também ela tem relacionamento com a classe médica do setor público, né? Além de um relacionamento com a classe médica do setor privado, os médicos oftalmologistas que estão nos consultórios, nos hospitais, também visitam os médicos do setor, exato, público, né? Temos escolas residentes, nós visitamos os residentes, os médicos que estão a iniciar as suas carreiras, nós também apoiamos a parte científica, tudo que é estudos clínicos, estudos científicos, nós fazemos investigação, apoiamos a investigação. E da parte do ponto de vista comercial, também nos concursos públicos, quando tem concursos públicos para acesso às lentes, aos colírios, nós sempre estamos presentes e procuramos estar presentes para dar acesso à população, que a população possa ter os produtos. Muito bem, muito bem. E como é que a gente está assim... Ah, doutora Cláudia, tem que ligar o som, doutora. Isso, agora. Bem. Sim. Eu queria comentar uma das estratégias, Antônio, que eu vi para nessa questão do combate à cegueira, vendo essa situação de saúde pública e tal, era que tentasse que as pessoas de baixo poder aquisitivo tivessem mais acesso aos colírios de glaucoma, porque os colírios têm um valor muito elevado, e isso se torna um segundo problema. As pessoas têm acesso ao dificuldade de acesso ao tratamento, mas quando tem, não tem condição de comprar o colírio. Fica a dica, né? Para a indústria, da médica para a indústria. assim, o custo... O que você custo acha é disso? Não, eu setor, eu acho muito justo e, assim, quem não pode ficar sensibilizado por isso, a mesma coisa se passa em diversos setores, nos honorários pagam para uma cirurgia, no custo do tratamento de uma cirurgia, no custo de uma lente intraocular. O acesso à saúde, por si só, é caro. A área do glaucoma é uma das áreas, mas todas as áreas, porque a investigação é elevada. Mas eu estou totalmente de acordo com a doutora. Eu acho que nós, e a indústria, compete fazer tudo o que pode fazer para dar mais acesso. Então, eu acho que tem que ser uma sinergia entre a indústria, a parte médica, a parte pública, as sociedades, todo o poder político, tem que trabalhar em sinergia para fazer esses mutirões, esse acesso, porque a pessoa pode ter glaucoma, não sabe que tem glaucoma, verifica tarde o glaucoma, já chega num estado de cegueira que não tem condição para recuperar.
Então, nós sabemos dessa e há um dado super que a mim me sensibilizou imenso, que é o nível de população que vive no limite da pobreza, com 390 reais, foi o último dado que eu vi, com 25% da população. Então, essa população compete ou todos os stakeholders ajudarem e darem acesso a essa população. Eu acho que é um trabalho, e este debate torna isso muito interessante, de repensar e pensarmos como podemos ajudar. Agora, claro, aqui há sempre uma área e uma linha que separa o que é ética e compliance. Vocês sabem que a indústria farmacêutica é muito regulamentada, nós temos uma série de áreas que não podemos ultrapassar, nós não podemos fazer ofertas porque queremos fazer ofertas, isso é regulamentado. As pessoas, por vezes, e o público pensa que agora podem oferecer, podem... Não. Hoje, a indústria farmacêutica tem regras muito apertadas de atuação e muito claras, que eu acho super correto e super, uhum. e super necessário para separar a parte de comercial do que é investigação científica e com a parte de compliance, e a doutora sabe bem disso, que as regras mudaram muito nos últimos 20 anos da indústria farmacêutica para melhor também. Acho que também é um destaque que tem que ser dado. Muitas vezes a população ouve a indústria farmacêutica, os médicos, tudo isso, tudo mudou. E sabemos que hoje os acessos e as ofertas, mesmo de medicamentos e mesmo à população, têm que ser regulamentados e temos que ter um tracking, um rastreamento de todos os produtos que damos, para se tiver algum recall, se tivermos que recolher, nós sabermos onde é que estão os produtos. Então não é fácil, muitas vezes, a distribuição assim de forma massiva e de uma forma gratuita, como possa parecer. Há condições, sim, e há a possibilidade de fazer mais e melhor, mas não é totalmente fácil e de uma ação do dia para a noite fazer isso. Mas estou de acordo que sim, o acesso ao mercado é fundamental. Muito bem, muito bem. Pensando na saúde ocular, né, ou saúde da visão dos brasileiros, de uma maneira geral, comparando com outros países, comparando com países da Europa, ou com países da América, né, Estados Unidos, Canadá, da América, ou até mesmo na nossa região aqui, Latina América, os brasileiros estão bem cuidados. Não estou falando da... Nós já falamos um pouquinho sobre os produtos que já chegaram no Brasil. A pergunta é, a qualidade visual dos olhos, ocular, dos brasileiros, está no mesmo nível de qualidade de outros países ou estamos muito longe do ideal que precisávamos ter comparado com os países mais evoluídos? Como é que vocês olham... Vocês têm essa informação? Sim, O que nós falamos aqui, já resumo um pouco isso, o acesso é o grande problema do Brasil. Agora, não é que exista... Eu quando vi o último dado do Brasil, do envelhecimento da população, está no número 6 do mundo. Países como a China estão à frente. Então, o que é que isso significa? Significa que muitas vezes essas pessoas vão ter necessidades, além de outros países que estão com uma população mais jovem, em que acessos a tratamentos como o caso da catarata que a doutora falou, acessos a outros problemas que têm a ver com o envelhecimento, há necessidade de dar acesso e dar tratamento a essas pessoas. Então, o Brasil não tem uma população, que eu saiba de nenhum estudo, que tenha uma incidência, uma prevalência sobre uma determinada doença quando comparamos com outro. Agora, há uma série de indicadores e de estudos científicos que dizem que a cegueira tem conotação genética, que são hereditárias, portanto não é do Brasil, que 25% da cegueira tem causa infecciosa, portanto há dados que são macro e não são específicos do Brasil. Certamente a doutora, não sei se sabe algum artigo científico que demonstre o contrário, mas do que eu sei do Brasil é que o acesso à saúde neste momento é a principal barreira, mas voltando ao tema do copo meio cheio e da parte boa, é que o trabalho tem sido notável das sociedades, de todos os intervenientes para dar mais acesso e para melhorar, e hoje o Brasil sim pode-se orgulhar de estar a caminhar a passos largos para uma situação melhor, que não é ideal, porque sabemos que ainda temos que dar mais acesso. Perfeito, obrigado, António. Sim. Doutora, gostaria de complementar, sim. Doutora? Não, mas com relação ao ensino... Não sei se você vai fazer uma outra pergunta a respeito do ensino, ou já a gente já pode comentar aqui. Vamos lá. Na verdade, era a pergunta que eu tinha na sequência para vocês. Eu queria falar um pouquinho do mercado de profissionais. A gente vai fazer vamos linkar com a questão do ensino, né? Então, eu queria saber como é que olhando para a formação dos médicos oftalmologistas, que são os profissionais dedicados, né?
Como é que essa, onde ocorre essa formação, né? Nós estamos formando bons médicos, tem uma questão, não basta ter acesso, não basta ter os produtos, os insumos, os medicamentos, os equipamentos, se nós tivermos, não tivermos bons médicos que saibam tratar as pessoas, né? Então, minha pergunta para vocês é a seguinte, os médicos brasileiros são bons, né, do ponto de vista de oftalmologia, ou estamos longe do perfil ideal? E como é que esses profissionais se ingressam no mercado? Eles começam a fazer uma faculdade de medicina, eles optam no meio do caminho pela oftalmologia, e aí como é que eles seguem carreira, para onde caminha a carreira desses profissionais, doutora? Então, justamente isso, meu colega e amigo Newton Cara Júnior fez um estudo bem grande a respeito desse do desenvolvimento da formação do oftalmologista, e o que ele concluiu foi assim, que nos últimos 20 anos aumentou-se muito os números de faculdades de medicina, muito mesmo, mas as residências de oftalmologia, os centros de formação, não aumentaram proporcionalmente. Só que é uma especialidade muito desejada, então o que acaba acontecendo? Nem todas as pessoas que gostariam de ser oftalmologistas acabam conseguindo. Nós temos cerca de 101 entidades que são reconhecidas pelo Conselho Brasileiro de Oftalmologia, de residência, e aí o que acontece é que às vezes as pessoas que não conseguem ter acesso a essas instituições de residência e especialização, eles acabam fazendo de qualquer jeito, acabam acompanhando outros médicos, acabam, então, realmente não acabam não tendo a formação ideal. Esse é um ponto. E o segundo ponto é que, assim, a especialização em oftalmologia é extremamente cara. Uhum. São 3 anos de especialização e foi feita uma média de custo que vai em torno de R$ 600 mil para custear esses 3 anos. Então, já a partir daí, já é uma especialidade que não são todos que conseguem. Se a pessoa já vem de uma família mais humilde, o médico já vem de uma família mais humilde, já tem que trabalhar para sustentar, dependendo da realidade de cada um, ele já não consegue ter essa especialidade. E também, quem faz, já passou por todo esse sacrifício, todo esse investimento, ele não acaba não querendo ir trabalhar pelo SUS, ir para regiões afastadas. Então, a realidade hoje do país se dá muito por isso. Os médicos que conseguem essa formação, eles acabam ficando seletivos em optar pelos grandes centros, até porque também a saúde pública, o SUS, ele não oferece uma carreira de médicos ali, para desenvolver o salário, ele não oferece grandes benefícios para isso, então acaba limitando bastante. Poxa, mas essa informação é muito importante, quer dizer, em média, para formar um médico oftalmologista, a família precisa de um investimento em torno de R$ 600 mil ao longo do processo de formação do primeiro ano. São 5 anos, doutora? São 3 anos básicos. Uhum. Mas, muitas vezes, ainda a pessoa acaba fazendo mais fellows e especializações. Ele pode ir de 3 a 5 a 6 anos, dependendo. Porque é uma especialidade. A cirurgia oftalmológica é uma cirurgia muito complexa. Uhum. Então, para o médico ter uma formação adequada, ele exige muito, muito... Exige realmente esse preparo e esse investimento. Os equipamentos são caros. Então, uma outra sugestão que entrou aqui nos debates foi sugestões dos professores Rubens Belfort e Marcos Ávila. Eles uhum. sugeriram que, para tentar atingir essa demanda de médicos que gostariam de ser oftalmologistas, era criar instituições de referência, reconhecidas pelo Conselho Brasileiro de Oftalmologia, mas que atuassem somente na parte clínica, porque uhum. o custo maior realmente é a parte cirúrgica. Então, nesse caso, resolveria um pouco essa questão de daí direcionar esses médicos que tinham somente essa formação clínica para uhum. trabalhar nesse atendimento primário de saúde, muito de prevenção. Bem. Quer complementar, Antônio? Tem que aumentar, ligar o som, Antônio, por favor. Está desligado. Agora sim. Penso que a doutora Cláudia estava a falar sobre os 600 mil, penso que era o custo do investimento, não propriamente da família, ou seja, é o custo
que todos os insumos, todos os equipamentos, não quer dizer que a pessoa tenha que gastar 600 mil. Estou a dizer, é ao longo da formação, o custo da formação é na ordem desse valor. Como noutras áreas de científicas, todas elas, e a oftalmologia é uma área que é muito dispendiosa, sim, porque tem muito consumível que é gasto para o aprendizado. Mas não era importante desmistificar o custo. Ah, eu para ser oftalmologista tenho que gastar 600 mil. Não. Não, as escolas usam. Era isso que a doutora Pesce queria dizer. Corrija-me se eu tiver de errado, doutora. É isso mesmo que estava a dizer. Não, sim. Foi feita uma média neste estudo do Newton e ele publicou esse valor. Isso. Eu acho que talvez uma média também de residências que... Porque tem o que acontece é o seguinte. Você pode fazer parte de uma residência reconhecida pelo CBO, reconhecida pelo Conselho Brasileiro de Oftalmologia. Mas algumas delas não têm bolsa. Sim. Entendeu? Então, você fica lá 3 anos fazendo a especialização sem receber nada. Então, talvez seja isso, né? Não que você tenha que pagar. Pagar, isso. Não. É, exato. Né? Mas, assim... Mas mostra um ensino de alta qualidade, não é? Acho que isso mostra o ensino de alta qualidade na oftalmologia do Brasil. E acho que isso também é uma referência que nós temos que reconhecer ao CBO, que tem feito um trabalho de muito mérito que na parte dos critérios de avaliação dos oftalmologistas, na parte dos exames da Prova Nacional de Oftalmologia, na educação médica continuada e outras sociedades médicas brasileiras, têm feito um trabalho notável. Eu trabalho perto com as sociedades e vejo o esforço que eles fazem em fazer chegar a parte científica a toda a comunidade médica oftalmológica do Brasil. Eu vejo que se preocupam em que todos os congressos sejam de alto nível, todos os congressistas, todo o material científico é de altíssimo nível, e posso-vos dizer, em 3 países que trabalhei oftalmologia, os 3 de altíssimo nível, o Brasil está ao nível dos melhores na oftalmologia mundial, e eu acho que isso é um reconhecimento que tem que ser dado à parte da oftalmologia. Não é uma oftalmologia que se possa dizer, não, temos 20 mil oftalmologistas, mas 20 mil e uns são bons. Não, a oftalmologia é de alto nível no Brasil, com referências, eu poderia dar imensas referências de médicos brasileiros aqui, porque mostra que são realmente algo que o Brasil se pode orgulhar. Teve um estudo que saiu, eu estava pesquisando para a gente nos prepararmos para essa live, né? E eu encontrei um dado que diz o seguinte: da oftalmologia é a terceira das 8 especialidades médicas mais promissoras do mercado, logo após a pediatria e radiologia. Aí eu pergunto, qual seria o motivo? Mas eu já entendi vários motivos que vocês já me contaram aqui, né? Mas eu queria também, se vocês pudessem me responder, para nós todos que estamos assistindo, se um dos motivos também... Eu fiquei com a sensação que existe oportunidade no mercado ainda para mais oftalmologistas, é isso mesmo? Cláudio? Sim, eu acho que sim. Talvez nos grandes centros nem tanto, seja um mercado já bastante competitivo, mas sem dúvida alguma é uma excelente especialidade, porque ela une a parte clínica e a parte cirúrgica, e é uma especialidade ainda dentro da medicina, digamos assim, em comparação com as outras, né, porque, de uma maneira geral, a medicina está muito desvalorizada aqui no Brasil, mas comparando com outras especialidades médicas, podemos nos considerar privilegiados. Por quê? Porque fazemos as cirurgias e a parte clínica, além do que necessitamos para o acompanhamento, para a prevenção das doenças, para avaliações do pré-operatório, de muitos exames complementares. Uhum. E esses exames, eles são realizados, na grande maioria das vezes, nas próprias clínicas. Nas clínicas maiores, tem os aparelhos. Então, você consegue ter algumas fontes de ganho dentro do exercício da sua profissão. Perfeito. As cirurgias são rápidas, as consultas também são mais rápidas. Entendi. Se me permite complementar, estou totalmente de acordo com o que a doutora Cláudia disse, só acrescentaria que, obviamente, o acesso é fundamental, mais oftalmologistas sim, mas eu acho que é muito importante sempre pôr a qualidade dos oftalmologistas que existem no Brasil na frente, mais que a quantidade, a qualidade. Óbvio que se nós conseguirmos juntar a quantidade e a qualidade, podemos dar mais acesso à população. Uhum.
É uma doença que tem uma prevalência, realmente, eu li que era a terceira maior, a oncologia, os diabetes também estão numa prevalência muito forte, e a oftalmologia era a terceira, por causa do envelhecimento da população, sim. E isso é um fator fundamental. Então, acho que o caminho que o Brasil está a percorrer na oftalmologia, acho que é o caminho certo, acho que deve dar continuidade à aposta que faz no conhecimento e na inovação, que isso é fundamental para chegar a mais população e com a melhor qualidade. Perfeito, muito obrigado. Queria falar um pouquinho com você sobre, não podia deixar de fora esse assunto, que é a Covid-19, né? A Covid-19, doutora, está afetando de forma indireta a saúde ocular da população? E, em caso positivo, quais os cuidados necessários que a população poderia, a senhora poderia contribuir com uma orientação nesse sentido para nós? Claro, sim. Bom, os nossos olhos, eles estão diretamente como, eles podem ser uma porta de, eles podem ser uma forma de contágio. Você se contamina com essa doença através de gotículas aerossóis que podem entrar em contato com nossas mucosas, do olho, do nariz, da boca. E, então, os nossos olhos estão diretamente relacionados com este contágio. Mas também cerca de 10, 12% dos pacientes que apresentam o Covid-19, eles vêm com quadro de conjuntivite. Então, a conjuntivite pode ser um sintoma do Covid. E, então, é necessário de que forma você cuida. Os mesmos cuidados, você deve cuidar para não sempre lavar as mãos, não evitar de colocar a mão no olho, porque, de fato, você pode se contaminar com suas mãos. Um dado bastante interessante que eu acho que vem ao caso aqui é que os nossos óculos, já foi feito um estudo, e os usuários de óculos, eles são mais protegidos. Já foi feita essa estatística, um estudo na China, que mostrou que os óculos de fato protegem. Mas cabe aqui a lembrança também que as pessoas que usam óculos, ao chegar nas suas casas, devem imediatamente lavá-los, podem ter fragmentos podem existir vírus ali na própria armação, na lente. Então, o ideal é que a primeira coisa que a pessoa faça ao chegar em casa, além de lavar as mãos, é lavar as lentes de óculos e as armações. A doença, como sequelas, como consequências, já são descritas várias alterações oculares, no sentido desta hipercoagulação, que é provocada por toda a reação inflamatória do Covid-19, ele pode trazer consequências na retina, já tem diversos casos relatados, de casos de diplopia por áreas isquêmicas, casos de neurite óptica, assim, pessoas que ficaram realmente com sequelas visuais por causa desta doença. Informação importantíssima essa, quer dizer, eu não sabia disso, quer dizer, a Covid é transmitida também pelos olhos, né? É isso mesmo, doutora? Então, você pode se contaminar através do toque nos olhos, né? Tanto na boca, você pode se contaminar, mas, a lágrima, já foram, assim, os estudos, eles não têm muita amostragem, então a gente não tem tanta segurança assim para afirmar. Sim. Mas já foi encontrado vírus em pessoas que. Vírus na lágrima de pessoas que não tinham a conjuntivite. Lógico que se você tem a conjuntivite, todas as pessoas que tinham conjuntivite, tendo COVID, elas tinham o vírus na lágrima, 100% delas. Mas existiam pessoas doentes com o COVID sem manifestação ocular que foi encontrado na lágrima. Então, esse é um grande alerta, né? Porque você sabe que o médico que descobriu essa doença chinês era um oftalmologista e morreu da doença. Então, nós tomamos extremo cuidado porque temos contato com a lágrima dos pacientes o tempo todo. Então, tomamos todos os cuidados redobrados por conta disso. Antônio, você queria complementar essa questão também? Só complementar a questão do estudo que a doutora falou. Esse debate é muito curioso. Eu, como um adepto das lentes de contacto, que sou um grande fã de lentes de contacto, acho que há os benefícios dos dois lados. Qualquer proteção no Covid eu acho que ajuda, mas a lente de contacto, portanto, tem um papel muito importante no uso da máscara. Eu vejo que as pessoas que usam óculos têm imensa dificuldade em colocar a máscara, estar com as máscaras e com os óculos. E muitas da população não sabem que existem lentes de contacto multifocais, que, por exemplo, dão acesso à pessoa de ver ao perto e ao longe.
e que podem usar a máscara com conforto, com segurança e que com os máximos de cuidado para que, não se deixem contaminar. De qualquer forma, acho que o Covid, sim, e voltando à pergunta, é um problema de acesso e tem impacto na medicina oftalmológica. Acho que os trabalhos dos médicos também foi brilhante na abertura. Eu trabalho na indústria, vejo que as farmácias estiveram abertas, que os médicos, muitos deles, quando conseguiram, começaram as cirurgias para não deixar, porque nem toda a gente morre de Covid, só, né? Pessoas ficam cegas por não ter acesso a uma cirurgia de retina. Uma cirurgia de retina é uma cirurgia com urgência. Não dá para adiar 6 meses, muitas delas não podem, tem que fazer no dia a seguir. Então, são cirurgias emergenciais. É diferente da catarata. A catarata é uma cirurgia que pode esperar um pouco mais, a da retina não. Então, os médicos tiveram um papel muito importante durante o Covid para garantir, muitas vezes colocando a saúde em perigo, garantir a cirurgia de retina, para que as pessoas não ficassem cegas e, ao mesmo tempo, salvaguardar os interesses da saúde da pessoa pelo Covid e do próprio médico e do corpo clínico, dos enfermeiros e todos os assistentes. Então, acho um trabalho aí brilhante e que teve um impacto, sim. Perfeito. Tenho que aproveitar um tempinho aqui, tem duas perguntas, acho que são uma pergunta mais técnica, do Júlio Faveiro. É, se a gente puder dar destaque, isso, obrigado. As injeções intravitreais, não sei, vitreias, não conheço o termo, para DMRI, são realmente efetivas? Sim, são excelentes. É o que a gente tem de... É a nossa grande arma para o tratamento desta doença tão grave, tão grande causa de cegueira. Certo. Tem uma outra pergunta aqui da Rita. As consultas devem ter um intervalo de quanto tempo? As consultas ao oftalmologista, né? Ah, isso é bem relativo, varia bastante de médico para médico. Depende muito da equipe ao redor. Por exemplo, aqui no Hospital de Olhos, eu tenho várias assistentes, o trabalho já começa lá na recepção. Então, eu acho que depende bastante da estrutura de cada médico. Eu acho que ela quer dizer a consulta do paciente, procurar o oftalmologista de quanto em quanto tempo. Entendi. Acho que é isso que ela quis dizer. Entendi. É, uma vez por ano. Uma vez por ano. Porque acho que a senhora falou, o pessoal fica muito tempo sem visitar, né? E aí vai ficando doente. Acho que foi o caso do problema da diabetes que a senhora citou um pouco para trás, né? O ideal é uma vez por ano. Lógico que tem pacientes com glaucoma, por exemplo, que já têm o diagnóstico da doença e que já fazem tratamento, que eu acompanho a cada 3-4 meses. Uhum. Exige um acompanhamento maior. Mas, via de regra, mesmo que você não sinta nada, mesmo que você não use óculos, toda pessoa começa lá na infância, ao final do primeiro ano de vida, aquela criança deve fazer a sua primeira consulta oftalmológica e seguir sempre anual. Posso abusar, fazer uma pergunta do meu interesse de pai? Esses nossos filhos, claro, aí que só ficam na frente do celular o tempo todo, mudou, está mudando alguma coisa no desenvolvimento de doenças, de miopia, astigmatismo, né, essa geração mais novinha aí que só passa o dia inteiro olhando, nós não fomos programados para isso, ser humano, né? Então, eu imagino, isso está causando algum problema e existe alguma recomendação, doutora, para quem fica muito tempo, sim, olhando para a telinha do celular? Nossa, impactou e muito, assim, já pela grande mudança de hábitos de vida, já vindo de anos anteriores aí, as crianças já acostumadas a nascer, já segurando um iPad, um telefone, isso foi causando um grande aumento, foi se tornando extremamente fácil de se perceber um aumento vertiginoso nos casos de miopia no mundo, a ponto de países da África, da Ásia, terem 80, 90% dos jovens míopes. Então, tudo isso já, daí começou a se estudar em cima disso. Então, o que está acontecendo? Foi essa mudança dos hábitos de vida e tal, e aí começaram a fazer vários estudos nesse sentido. Uhum. E agora, no ano de 2020, foi feito um trabalho muito grande na China, que nos mostrou que houve um aumento de 400% nos casos de miopia em crianças na faixa de 6 anos, e é um aumento de 200% nos casos nas crianças de 8 a 10 anos. Então, o que acontece? Por causa do isolamento social,
Então, esse foi o grande impacto aí desse isolamento social, esse distanciamento, estudo em casa, trabalho em casa, mas isso, esse impacto da miopia não se fala para o adulto, se fala na criança, na formação. Tá. Crianças que estão com o seu olho em formação. Então, o que acontece? O fato de você ficar muitas horas por dia, por muitos anos, horas, meses, semanas, anos, olhando para perto, faz com que o esforço acomodativo, que é uma contratura da musculatura lá dentro do olho, a musculatura que fica em volta do cristalino, para dar um bom foco para perto, fica extremamente contraída, e isso promove um alongamento do olho, que seria a miopia. Então, a miopia, antes a gente só falava que a miopia, a causa da miopia era genética. De fato, ela é uma doença genética, mas hoje é unânime o consenso de que o grande fator de risco para o desenvolvimento da miopia também é esse passar muitas e muitas horas na frente da tela. Então, a nossa recomendação é que crianças e adolescentes que estão, digamos que da infância até o início da idade adulta, até os 20, 21 anos, que se tenha um limite no tempo de uso das telas, que não se passe de 2 horas por dia. Então, assim que sempre que possível, você deve espelhar a tela do celular, a tela do computador, para a televisão. Tá. Já existe, né? Muitas pessoas já têm a Smart TV. E se você faz isso, você sai do foco de perto e você vai para o foco de longe. Excelente. E aí já causa uma boa... Um relaxamento, né? Um relaxamento, isso. Fora isso, o hábito também a gente incentiva muito que as crianças saiam para fora, pelo menos 1 hora por dia, façam atividades externas. Tem pessoas que eu vou recomendar esse bate-papo depois que estiver gravado, pode ter certeza. vamos avançando aqui, a gente está chegando no final do nosso bate-papo aqui. Queria falar um pouco de futurologia na área de oftalmologia, né? Se vocês pudessem nos passar o que vem pela frente, né? Vocês estão imersos nesse mercado, né? Especialmente o Antônio, que está na indústria, olhando para desenvolvimento, novos produtos, novos negócios, né? O que vem pela frente, Antônio, do ponto de vista de mercado? O que a gente pode esperar da indústria e nós aqui, como população, para a saúde ocular? Essa é aquela pergunta que me entusiasma imenso. A Alcon é uma empresa, a doutora Cláudia sabe, nós somos uma empresa de inovação, somos uma empresa que aposta e que investe muitíssimo em inovação desde sempre, está no nosso DNA a investigação e que são produtos inovadores. Então, sem poder, porque obviamente isso está ainda em investigação, nós temos um pipeline muito, muito elevado de produtos que estamos a estudar e a investigar para poder lançar. Acabamos de lançar no Brasil alguns produtos inovadores este ano. A Alcon lançou um device super inovador para olho seco. Trouxemos na parte de lentes de contacto, lentes que no Brasil não existem, com transmissibilidade ao oxigênio, como existe no caso de uma lente que trouxemos para o Brasil este ano, que é uma lente inovadora, que isso é super importante. É um tema que nós não falamos aqui e que mostra dados curiosos. Por exemplo, o Brasil é o país do mundo com menor penetração de lentes de contacto. E a maior razão que existe para isso é o uso fora do compliance. As pessoas não usam corretamente as lentes de contacto. A lente é para 15 dias, usam lente 1 mês. A lente é 1 mês, usam 1 mês e pouco. Então, isso é fundamental, consciencializar todas as pessoas para que não basta a indústria trazer inovação, é preciso usar corretamente a inovação. Mas o futuro é animador. Eu quero vos dizer que o futuro é animador. De tudo que eu vejo na Alcon e do movimento da Alcon é que em breve sejam lançados mais produtos inovadores na área cirúrgica. Lançamos este ano, a doutora sabe, de lentes intraoculares com muito menos aberrações, com qualidade de visão ótima, que os pacientes conseguem sentir um conforto e uma visão muito, muito boa. Na área da retina, com incisões mínimas, com cirurgias cada vez mais seguras. Então, acho que o futuro a nível de inovação será brilhante. Estamos também a trabalhar em trazer um colírio novo na Alcon da família Sistano para o Brasil, que pensamos trazer em breve, lançar. Então, do ponto de vista de indústria, posso-vos dizer que sim, é realmente um momento muito bom que estamos a viver do ponto de vista da inovação. Muito bom. Doutora, o que vem do ponto de vista... Só está contente com essas informações que estão chegando à indústria e o que nós, pacientes, podemos esperar dos médicos também do ponto de vista para o futuro? Sim, eu acho que... Não, sem dúvida, concordo com o Antônio. Eu acho que
cada vez mais nós vemos assim novidades e estamos de igual para igual com os países desenvolvidos. Eu acho que quanto a isso nós estamos muito bem servidos. Os médicos que têm o melhor acesso, que estão nos grandes centros, nós temos condição de oferecer aos nossos pacientes o que tem de melhor. Mas eu acho que nesse ponto que nós estamos abordando aí, de questão de prevenção da cegueira, combate à cegueira, eu acho que uma das um pouco um futuro um pouquinho mais distante, mas que pode vir ajudar muito, é a inteligência artificial, no screening destas doenças, no diagnóstico precoce, de alguma forma, eu acho que isso vai ter um grande impacto positivo nessa prevenção das doenças oftalmológicas. Muito bem. Para finalizar, acho que estamos terminando nosso tempo aqui, eu gostaria que vocês dois deixassem uma mensagem final para as pessoas que estão nos assistindo, do ponto de vista do mercado de atuação de vocês, cada um na sua área de responsabilidade, um recado que eu gostaria que vocês deixassem, uma mensagem final, que vocês fossem lembrados por essa mensagem positiva para o mercado de oftalmologia, começando aqui pela doutora Cláudia. Bom, então, a minha mensagem, apesar de todas essas reflexões que nós fizemos, pela luta ainda, pelo caminho longo que ainda temos para melhorar a saúde pública do Brasil, e isso com certeza vai impactar positivamente na prevenção da doença, mas o que nós temos disponíveis hoje já, das pessoas que têm acesso à saúde, muitas pessoas ainda elas não têm acesso à informação. Então, por isso que eu faço esse trabalho educativo e me esforço cada vez mais para que o maior número de pessoas sejam alcançadas para receber essa informação. Porque você veja, hoje, eu atendi um paciente no período da tarde com 54 anos, que era a primeira consulta oftalmológica dele na vida. Meu Deus. Uma pessoa que mora numa capital, que tem condições financeiras, mas não ia. Eu falei, mas por que você nunca consultou? Ah, porque eu fazia o meu check-up de outros médicos, clínico geral, media pressão, fazia tudo, mas da vista eu não senti. Ele tinha sorte que ele ainda não estava sendo. Agora que ele começou a sentir os sinais da presbiopia, que é essa dificuldade de perto. Então, até agora ele estava tranquilo. Então, essa é a mensagem. Não são só as pessoas que começam a sentir a necessidade de usar óculos que precisam lembrar do oftalmologista. Se esse paciente tivesse desenvolvido glaucoma, que é esta doença silenciosa que já advertimos anteriormente, se ele tivesse desenvolvido aí há 4, 5 anos atrás, hoje ele estava cego. Não ia nem saber por que tinha ficado cego, nunca tinha consultado, né? Então, a minha mensagem é a seguinte: que se você dedicar um dia de sua vida aos cuidados com os seus olhos, ele pode te livrar de uma vida inteira na escuridão. Infelizmente, a gente ainda vê situações como essa que eu relatei anteriormente, não são tão raras assim. Muito obrigado, doutora Cláudia. E você, Antônio? Bem, as minhas palavras finais, eu acho que vou pôr em três pilares. O primeiro, para a população do Brasil que sofre dessa infelicidade de ter essa barreira que é a falta de visão e da cegueira, o tema que nos trouxe aqui hoje, uma palavra de coragem e de esperança. Então, acho que essa primeira palavra seria para essas pessoas. A segunda seria para a comunidade médica do Brasil, que eu acho que tem feito um trabalho notório, brilhante, e posso dizer a todos os brasileiros que estão muito bem atendidos do ponto de vista médico-oftalmologista, porque é uma saúde de altíssimo nível. E o terceiro ponto seria de consciencialização das pessoas, como a doutora falou, da parte da Alcon, a nós compete-nos trazer o que é inovação e conhecimento e acesso ao mercado. Nós vamos continuar com essa tarefa e com essa missão. Nós temos um time no Brasil muito apaixonado por fazer isso cada dia melhor. Então, o que eu peço às pessoas é que cumpram com os prazos dos produtos, sejam corretos no uso dos produtos, e aos profissionais que sensibilizem as pessoas também para isso. Muitas vezes um profissional de saúde não é só um médico. O profissional de saúde é um farmacêutico que está a recomendar um produto para o médico, que faça a recomendação certa e não só a recomendação com base no que é que poderia fazer supostamente para ser mais barato. Às vezes está a criar um problema, como a doutora disse, um problema de ir ao médico aos 54 anos e poupou algo que gastou noutra coisa que poderia ser fatal para a vida deles. A mesma coisa é no uso incorreto das lentes, a mesma coisa no uso dos soros
fisiológicos, que o Brasil é uma loucura, o que se faz de utilização de soros fisiológicos em vez de produtos que são específicos e preparados para o uso correto e limpeza de lentes de contacto, dos colírios, dos acolírios, que sejam produtos inovadores que têm e que estão de forma com cuidados de higiene no uso dos colírios, não deixar passar do tempo. Então, há toda a população e todas as partes têm que se unir para que as coisas corram bem. Médico e população em geral. Então, essa era a minha missão final. E agradecimento também ao Newton pelo convite e à About Me. E um privilégio estar com a doutora Cláudia, claro, aqui nesta call. Espero vê-la brevemente e conversarmos um pouco mais. Muito obrigado. Antes dos agradecimentos, queria passar um recado para quem está nos assistindo, né? A About Me é uma empresa de recrutamento e seleção no mercado de saúde, mas que também ajuda as pessoas com eventos voltados para a carreira dos profissionais desse setor. Nós vamos realizar no dia 19 de junho a 5ª edição de um evento de carreira para quem quer trabalhar na área de marketing, de vendas, regulatório, recursos humanos e tudo mais. Nós criamos um evento online, agora online, enfim, era presencial, virou online, tivemos que nos virar aí com essas questões. E a gente está divulgando esse evento. Infelizmente, não é um evento gratuito, mas é um evento muito acessível. E a partir de hoje, nessas lives que eu faço todas as segundas-feiras, as pessoas que estiveram nos prestigiando, a gente está oferecendo uma condição bem bacana. Eu pedi para a Marina colocar, está lá o link. Só para vocês, gente, tem validade até meia-noite de hoje esse bônus aí para vocês. Quem quiser aproveitar essa condição, passe para seus amigos, mas expira meia-noite. Doutora Cláudia, Antônio, muito obrigado pela participação, de coração, foi maravilhoso, foi muito esclarecedor. É uma live que vai ficar guardada, nós vamos futuramente compartilhar sempre, fornecendo esse instrumento como referência para o mercado de oftalmologia no Brasil, esse maravilhoso papel que vocês contribuíram para quem está nos assistindo hoje, certamente para muitas pessoas que vão assistir isso aqui depois. Então, obrigado pela presença de vocês. Quero agradecer também os nossos apoiadores de todas as semanas. E nos vemos, então, na próxima edição do Talk Show Farm Saúde, no dia 19, segunda-feira que vem. Um outro tema, novos convidados. E convido vocês todos para continuarem acompanhando esse programa, que é um programa que traz muito conhecimento, muito conteúdo, muita riqueza de informações para os profissionais da área de saúde. Obrigado, doutora. Obrigado, Antônio. Boa noite a todos. Até a próxima. Fiquei boa com noite. Deus. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Boa noite. Boa noite. Boa noite.